Caminhão. Caminhão é pra quem gosta. Desistir não é uma boa resposta. Não importa o agrupamento, não importa o caminhão. Se você gosta, vá em frente, meu irmão. Agora fala pra mim: alguém nasceu sabendo? Então deixa o garoto tentar. Ele também quer realizar o sonho de poder viajar. Ele sonha sentir essa liberdade, cruzar o Brasil de cidade em cidade. Sabemos que nem sempre o caminhão vai estar lavado, tampouco a cristal do lado. Mas sonhar não custa nada. Toca na cabeça, na mente é namorada. Talvez o caminhão não esteja arqueado, muito menos lavado. Mas vai ser caminhão do mesmo jeito. Não liga pro povo. O povo é bom. Luta, chora, dá risada, mas não para. Tá perto e você é um sujeito esperto. Logo a carteira vem, o emprego também. Já imaginou descer a serra ouvindo o som do freio motor? Já imaginou na porta do QTH e dizer assim: cara, sei lá, realizei aquilo que tanto sonhei. Você olha aquele caminhão estacionado, você ali sentado, conversando com o chegado, dizendo assim: lembra quando éramos criança, brincando de carrinho, imaginando tudo isso sendo realidade? E hoje estamos aqui. A lágrima desce na hora e a gente comemora. Meu coração acelera, o corpo arrepia, a mente é um milhão. Em meio a tantas profissões, escolhi ser chofé de caminhão. Viajo na incerteza se irei voltar, mas tenha certeza, se eu não voltar, ficarei por lá e vou feliz fazendo o que sempre quis. O sucesso começa de baixo, a lágrima pode até vir na madrugada, mas lembre-se que toda a realidade é num dia foi só isso. Copiou!